No momento das comissões desta edição do OAB no Ar, quem vai conversar com a gente, quem vai conversar com você, telespectadora, com você, telespectador, com você, da advogado ou advogada, é o advogado João Vasconcelos Neto, que é membro da Comissão de Direito do Consumidor. Os direitos do consumidor valem cada vez mais no Brasil, mas na pandemia houve alguns problemas, não é? Na pandemia, por exemplo, nas compras online teve um aumento considerável e isso, com esse aumento, também propiciou um crescimento dos problemas e dos conflitos, né, com relação à entrega de mercadorias, com relação à garantia, e tem alguns cuidados que o consumidor deve se ater, mas o Código de Defesa do Consumidor ele existe, é uma legislação extremamente nova, do ponto de vista extremamente moderna, e por ela ser moderna, ela protege muito o consumidor. Então o consumidor tem uma proteção exacerbada e basta ele tutelar e procurar os direitos dele para que esses direitos sejam respeitados. Quando é que o consumidor sabe, deve saber, que parou o momento de reclamar no PROCON sobrecarregado e chegou a hora de procurar um advogado? A orientação, o consumidor, ele quando tiver um problema de consumo, é interessante sempre que ele tenha aí um advogado de confiança para que ele possa procurar, até para esse advogado também orientá-lo numa reclamação junto ao PROCON, se for o caso, né? O advogado vai poder orientá-lo da melhor forma possível. Ou, de repente, ajuizar mesmo uma ação, ou até notificar o fornecedor ou empresário, que de repente através de uma notificação pode se resolver esse conflito também. O Código de Direito do Consumidor é um avanço muito grande. A gente sente que as empresas não querem prejuízo para a imagem com problemas com o código, não é? Sim, as empresas elas se preocupam muito com a sua imagem e isso é um benefício para o consumidor. O consumidor tem que fazer valer os seus direitos. Então, a empresa, no caso, ela tem que, uma publicidade, ela tem que ser clara e precisa do que está sendo vendido. No site tem que prestar as informações sobre a empresa, CNPJ, endereço, razão social, informações também sobre o produto, informações sobre garantia. Então o consumidor tem que tomar cuidado para não comprar nada assim sem avaliar essas questões, né? Avaliar com calma, até porque ele tem toda a internet ali para ele poder procurar. Interessante é que o consumidor também procure diretamente o site da empresa, não comprar através de links enviados por e-mail ou por WhatsApp, evitar isso, porque isso pode ser um caminho aí para uma eventual fraude também, que isso tem acontecido muito. Agora, na pandemia, as vendas online aumentaram muito e pegaram uma parte do mercado ainda não preparado por isso e até os órgãos de defesa do consumidor também não preparados para essa sobrecarga. Mas houve um aprimoramento do trabalho, não houve do serviço? Sim. Tiveram algumas empresas que elas conseguiram aprimorar o trabalho, né, e ter um trabalho bem adequado, informa o consumidor por WhatsApp todos os passos das compras, né, sua compra foi aprovada, o seu pedido, o seu produto está sendo entregue, está em rota, o seu produto foi entregue. Então tem aí algumas empresas que conseguiram, que até tiveram um crescimento aí nessa pandemia, também por conta de uma prestação de serviço adequada ao consumidor, porque o consumidor hoje ele está extremamente exigente também, como não pode deixar de ser, está mais ciente dos seus direitos, isso é uma questão de cidadania, mas ainda tem que cada vez mais a gente debater o tema, como nós estamos fazendo aqui, para o consumidor ter essa ciência. Por exemplo, o direito de arrependimento, que ele tem 7 dias, nesses 7 dias ele não precisa justificar nada, ele simplesmente pode se arrepender daquela compra. É interessante que ele guarde aí a nota fiscal do produto, como também a embalagem. Ele depois vai postar isso no correio e vai devolver para a empresa. Então, esse é um direito do consumidor, né? E como você falou, o código é rigoroso, a propaganda é quase como se fosse um contrato. Então, quando o consumidor vê uma propaganda do tipo que a gente vê, compra hoje, recebe amanhã, é contrato, tem que entregar amanhã, não é? Isso, tem que entregar amanhã. Se não entregar, cabe aí uma medida judicial, né, para que isso seja
caracterizado. Se não for cumprido, pode caber aí também uma eventual indenização. Então, inclusive com relação a valores, publicidade, o fornecedor, a empresa tem que tomar cuidado também com as publicidades, porque se divulgou um determinado preço, a não ser que seja, do ponto de vista da boa-fé objetiva, verificável que seria ali um erro grosseiro, né? Um exemplo, uma TV que custaria R$4.000 está por R$400 e o consumidor exigir aí já não é boa-fé. Aí já, mas tirando esses aspectos, se for algo semelhante, ou que o consumidor acredite que aquilo é verdadeiro, e aí aquela publicidade ela vai ter que ser respeitada e observada pelo empresário, pelo fornecedor. Quais os problemas principais que o consumidor tem tido? Principais, atraso na entrega, normalmente não ou então não tenha, não acontece a entrega, né? Problemas também de, às vezes, com relação à garantia, porque os produtos têm a garantia também contra defeito de fabricação, e isso não está dentro do prazo de 7 dias, né? O prazo que o código estabelece, ele é mais elástico. Então, normalmente é questão do produto também, de não ter gostado. Agora, tem acontecido bastante algumas fraudes, né? São pessoas que se passam por determinada empresa, o consumidor acredita que está lidando com aquela empresa, então ou faz uma venda de um produto pensando estar vendendo para aquela empresa, entregando para aquela empresa, ou de repente está comprando, acreditando que seja daquela empresa, ou paga um boleto, esse boleto não é o boleto da empresa. Então tem aí algumas questões de fraude, por exemplo, por e-mail, verificar o e-mail que vai para o consumidor, se é o e-mail da própria, né, do própria empresa que ele está fazendo o negócio. Então tem que tomar alguns cuidados, entrar em contato de repente com o suporte, ou de repente a melhor forma é entrar no site oficial mesmo, né, não comprar através de links. Isso aí acontece muito, e tem casos até que o fornecedor pode responder também. Mais alguma observação importante para quem está acompanhando essa edição do OAB no Ar? Eu penso que as empresas também têm que fornecer para o consumidor segurança com relação aos meios de pagamento. Então, essa segurança dos dados do consumidor, hoje em dia isso é extremamente importante. O direito à garantia, né, que o consumidor ele tem esse direito à garantia do produto, e o direito ao cumprimento da oferta, como nós falamos sobre a publicidade. Então, tem uma publicidade, essa publicidade ela tem que ser observada, e o consumidor tomar os cuidados, se for possível, filmar quando chegar um bem, comprou um bem, na hora que vai desembalá-lo, filmar essa para mostrar que, ó, desembalei, o bem realmente é esse ou não é esse. Então, tomar esse cuidado não é algo obrigatório, mas é um cuidado a mais que o consumidor pode ter. Filma, se está tudo correto, ele apaga a filmagem e está tudo certo. Para garantia posterior. Para garantia posterior. Esse foi mais um momento das comissões aqui no OAB no Ar. João, obrigado pela participação e boa sorte na continuidade das atividades. Obrigado pelo convite. Fica com a gente.